Buongiorno. Estou esperando uma explicação. Não tenho nenhuma explicação. Como não tem explicação? Eu não tenho nada para dizer. Então você chega em casa uma hora dessas e não tem o que explicar, Francesco? Não tem o que dizer? Não. Eu quero saber onde você passou a noite. E como sua esposa, eu tenho esse direito. Você dormiu com a putana daquele retrato? Se veste. E vem pra sala. Que eu não quero acordar a nossa neta. Pode falar. Eu estou ouvindo. Primeiro, eu quero que você fique calma. Eu estou calma. E eu não quero escândalo. Isso depende da mentira que você vai inventar, como fez antes com a ajuda do seu filho. Que seja uma bela de uma mentira, para me convencer. Eu não pretendo inventar nenhuma mentira. E eu vou ser franco com você, Janete. É só o que eu estou esperando. Não vai dar mais para nós continuar vivendo junto. O que é que você está dizendo, Francesco? O que você ouviu, senhora Janete Magliano? Não dá mais para nós continuar vivendo junto. Você não pode estar falando sério. Você está querendo dizer que está tudo... Que é finito. Como é finito? Por que é finito? Há muito tempo, Janete, que nós não temos nada a ver um com o outro. A vida que vivemos junto aqui, em esta casa, não é vida. Você não pode estar falando sério. Você só pode estar brincando. Não, eu estou falando sério. Eu quero fazer as coisas sem escândalo, como gente civilizada. Como gente civilizada. Você fica com tudo que tem aqui dentro? Móveis, prataria e tudo que você trouxe da casa do teu pai? É que você dava tanto valor, cara minha. Tudo isso e o que mais? E dinheiro, para você poder viver sossegada por o resto dos seus dias. Viver sossegado. Como você sempre viveu, desde que se casou comigo. E você acha que eu vou aceitar isso, Francesco? Se você não aceitar isso, Janete, vai ter que recorrer à justiça. Por que isso está acontecendo, Francesco? Porque... Porque, como você me perguntou lá no quarto, eu dormi com aquela ragazza de quel retrato. Eu sabia. Eu sabia. Isso está acontecendo desde quando? Me fala. Há quanto tempo que você dorme com aquela vagabunda italiana carcamano? Esta noite, Janete, foi a primeira vez. Por que essa história de separação? Está te pesando a consciência? Me fala. Está te pesando a consciência, Francesco Magliano? Sim. Mas eu também descobri que estou vivo.